gente! Esse é o curso de Diabetes e Culinária Diet Light. Nesse curso, você vai aprender o que é o diabetes e como os alimentos influenciam o controle da glicose no sangue. Vamos falar sobre os adoçantes dietéticos e ao longo do curso serão dadas várias dicas de preparo de alimentos mais saudáveis e sem adição de açúcar. No material de apoio do curso, todas as...